amores, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem. E o vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas que eu sei que vocês gostam muito. E hoje eu já vim mostrar para vocês o que foi que eu comprei. Fui na loja Marisa, a loja tava 70% de desconto. Então, para quem me conhece, eu amo a promoção. Então, eu vou mostrar tudinho para vocês. Bora conferir? Então, eu vou mostrar para vocês. Bora lá. Começar pelas blusinhas. Comprei essa regata, ela tava no valor de R$ 39,99 e eu paguei R$ 19,99. Essa regatinha, uma cor básica, mas o diferencial dela é aqui, ó, na manguinha dela aqui, ó, bem no ombro, ela tem esse detalhe aqui. Comprei também essa blusa, ela estava de R$ 25,99, eu paguei R$ 19,99. Olha, ela é tipo como se fosse uma sainha, tá vendo? Ó, aqui embaixo é bem, ela é meio larguinha. Aí, ó, como que fica, ó. Aí dá pra usar com uma calça leg, fica bem legal, que ela é bem larguinho, R$ 19,99. Essa camiseta era R$ 39,99 por R$ 19,99. Loucura, loucura, loucura. Eu achei muito barato. Olha pra isso. Olha o detalhe dela aqui, ó. E aqui na barra também. Olha que linda, né? Simples, mas bonita. Dá pra usar no dia a dia. Aí eu comprei outra mais ou menos parecida. Ela era R$ 49,99 por R$ 19,99. Olha o valor aqui para vocês verem que eu não tô mentindo. Por R$ 19,99. Olha a cor dela. Bem bonita, né? Detalhe aqui embaixo, ó. Pra vocês verem o look, me segue lá no Instagram, tá bom? Não esqueça de me seguir que eu tô sempre por lá. Essa blusa era R$ 29,99 por R$ 19,99. Gente do céu! Olha essa daqui, ó. Bem bonitinha. Eu comprei essa regata básica, que ela tava R$ 19,99 por R$ 9,99. Tudo na Marisa, gente. Tá com 70% de desconto. Isso daqui é uma regata básica, né? Que precisa ter, claro. Comprei também essa outra regata que tava de R$ 25,99. Foi pra R$ 13,99. Gente do céu. Dá pra montar vários looks. Também dá pra usar com leg, né? A blusinha bem soltinha. Porque o Lucas ainda mama, então tem que usar a blusinha larguinha, que fica mais fácil. Essa daqui também tava R$ 25,99, foi pra R$ 15,99. Olha pra isso, gente do céu. Dá pra fazer um look também bem legal. Comprei bastante blusinhas, porque eu tava precisando muito. E aí, agora vamos para saia. Essa saia tava de R$ 59,95, ficou para R$ 19,99. Olha. Olha pra isso. Ela é uma saia que vai até um pouco abaixo do joelho. Dá pra fazer um look legal também. E esse vestido jeans que eu nunca comprei um vestido jeans, eu achei esse bem legal. É, não tá o valor antigo dele, mas tava de R$ 79,95. Esse também foi o mais caro que eu comprei de todos, porque eu nunca tive um vestido jeans, tá vendo, ó? E aí ele abre aqui na frente, ó. Tá vendo? Eu achei super bonito ele, ó, como que ele fica assim, ó. Ele fica bem acinturadinho, fica muito bonito.
ele não é longo, ele vai um pouco também abaixo do joelho. Por R$79,95 e o jeans é bem grosso, né? Aquele jeans fino, é bem grosso, ó. Ele é de light, então é enorme. Super gostei. Agora, esse daqui é o último. Que ele estava por... deixa eu ver o preço que ele estava. R$39,99. Na hora que eu vi o valor dele, eu não acreditei. Vou até mostrar pra vocês, ó. Ele era de R$39,99. Ele foi pra R$9,99. A hora que eu olhei, eu não acreditei. Olha pra isso. Olha que vestido lindo. Tanto que a hora que eu fui passar no caixa, a menina falou, não, eu não acredito que você vai levar. Eu tava procurando esse vestido e esse era o último. Eu não comprei porque fiquei com preguiça de pegar. Quando eu fui ver, já não tinha mais. Você achou o último. E por esse preço, R$9,99, um vestido. Olha como que ele é. Ó. Ele é muito fofo, não dá pra vocês verem assim, mas olha o detalhe, é de alça e vem essa manguinha, e a menina ficou tipo, ai, minha esposa ainda falou, se você quiser a gente vende por R$40, se você quiser, leva. R$9,99, um vestido desse é demais, né? Então, essas foram as comprinhas que eu comprei lá na Marisa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não comprei muita coisa porque, né, o dinheiro não dá, mas o que eu vi que tava valendo bastante a pena, eu comprei. Achei que super compensou, paguei um preço legal. E foi isso, as comprinhas que eu vim aqui mostrar pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Se curtiu, dê um like. Se você não é inscrito, inscreva-se nesse canal e seja muito bem-vindo, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.